Opa, aqui é o Marcos Eduardo, seja bem-vindo ao Dinheiro Cripto. E desde já eu te convido a se inscrever, ativa o sino das notificações e deixa um like nesse vídeo também, isso ajuda demais. E o primeiro link aqui na descrição é referente à inteligência artificial aí que eu utilizo para ganhar dinheiro com criptomoedas. Então, caso você queira conhecer, acesse e aproveita aí essa oportunidade. Então vamos aí agora ao resumo das notícias. Binance lista quatro novos pares com Ethereum e Bitcoin Cash, né? Bitcoin, depois, Bitcoin Cash depois dessa última alta aí é, chamou bastante atenção e agora os caras estão aí fazendo novas listagens, né? Olha aqui então. Uh, então, as moedas em questão com Ethereum e Bitcoin Cash são Arbitrium e Ethereum, Bitcoin Cash e Lira Turca, Verge com Lira Turca também e Verge com TUSD. Né? Então essas daí são as novas é, listagens baseadas em Ethereum e Bitcoin Cash que têm ganhado um destaque interessante aí no mercado. Atores em greve acusam Hollywood de querer criar réplicas é, deles utilizando inteligência artificial. Greve iniciada é, na quinta, dia 13 ainda, ó, Se une a protestos de roteiristas que também acusam estúdios de buscar substituí-los por inteligência artificial. Só que a ficha das pessoas ainda não caiu, gente. O, o mundo inteiro será é, invadido, será. É, veremos cada vez mais presente a inteligência artificial no nosso dia a dia, e a grande verdade é que aquele que não se adequar vai ficar de fora e vai morrer pobre. Essa que é a verdade. Então, a hoje você vê várias pessoas sendo demitidas de seus trabalhos, sendo substituídas por inteligência artificial, e quem é que sobra? Fala a verdade, quem é que sobra? É só o cara que é muito bom em alguma coisa, é só o cara que é muito top em alguma coisa. E é só aqueles que sabem programar e utilizar a inteligência artificial ao seu favor. Então a tendência é que a inteligência artificial esteja em tudo. As pessoas vão brigar, as pessoas vão relutar, mas isso não vai voltar atrás. O pessoal pode chorar à vontade. Vão começar a pegar imagens e. e... Ressuscitar pessoas é, que fizeram muito sucesso no passado. Daqui a pouco vai ter filme novo com Elvis Presley, gerado através de inteligência artificial. A gente não vai saber mais o que é realidade, o que é mentira. E a grande verdade é que já faz tempo que estão utilizando inteligência artificial no cinema inteligência artificial. Uh, para mascarar e para fazer certas montagens nos filmes aí daí você fala assim ah mas esse filme aqui nem é um filme de ação esse filme aqui nem eles nem usaram chroma key mas já existem diversos filtros que utilizam para as pessoas ficarem aí menos feias né para as pessoas ficarem é, é, mais de acordo com certos padrões né poxa eu aqui eu Marcos né cara você tá vendo o tamanho do meu canal do YouTube você tá vendo quantas visualizações eu, eu tenho aqui eu mesmo utilizo uma inteligência artificial eu, eu vou desligar minha inteligência aqui ó é, tudo bem que é um negócio bem simples mas é, olha só eu utilizo aqui uma inteligência artificial para remover o ruído né então você pode ver que agora essa ó, essas espumas elas começaram a aparecer diferente. Ó. Apareceu já um buraquinho aqui. A minha camisa já ficou um pouco diferente. Ela dá uma desamassada quando eu utilizo o filtro. A minha pele ela fica, ela fica mais próxima da realidade. Eu tenho a pele esburacada. Meu nariz é todo cheio de cicatrizes e, e buracos por conta da catapora que eu tive. Da minha pele, enfim, vários problemas aí, né? É, catapora que eu tive quando eu era criança. Enfim, é, daí quando você liga, eu vou ligar aqui, ó. Ó, já diminuiu um pouco, tudo deu uma suavizada aqui. Então, assim, sem contar que tem vários outros, né? tem aqui uma inteligência que ela serve pra ter um contato visual. Eu vou ligar ela aqui, ó, eu não tô olhando para a câmera nesse momento, tô olhando para baixo. Mas agora parece que eu tô olhando para a câmera, mas eu não tô. Eu posso ler um texto aqui e vou até compartilhar com você, ó. Tá vendo? Contato visual beta. Eu utilizo esse software aqui o NVIDIA Broadcast, Ó, parece que eu tô olhando. Vou desligar. Ó, desliguei. Meu olho foi para baixo. Liguei, meu olho foi foi para cima. Então assim, eu que sou só uma pessoa que grava vídeos para internet, né? Tudo bem que eu não, deixa eu desligar essa inter... Ela, é, dependendo do ângulo que você fica fica meio macabro esse olho aqui, né? Ó, olha só, eu não tô olhando. É toda hora para câmera, é a inteligência que vira meu olho, ó. Pronto. Agora, eu tô, agora sou eu, tá? Agora sou eu de verdade, só com os filtros aí pra eu ficar é, com a pele mais agradável para você, porque você, vou te, vou te contar um segredo sobre você você se atrai melhor por coisas mais bonitas, por coisas mais agradáveis. Então, aquilo que eu fizer para me esforçar e parecer melhor para você, você vai ficar mais contente com isso. Seu cérebro vai associar melhor, tá? Por isso que pessoas bonitas tendem a conseguir enganar mais, aplicar mais golpes, manipular melhor, né? Porque o cérebro ele se agrada e existem crenças antigas, inclusive desde os gregos, romanos, né? Tempos antigos de que pessoas bonitas eram pessoas é, mais conectadas com a verdade, inclusive com os deuses, né? Tem toda essa mística aí por trás que na verdade tem fundo de realidade psicológico muito claro. Então assim, é, a inteligência artificial está em tudo. Então eu, Marcos aqui, utilizo essas coisinhas bobas para potencializar meus resultados às vezes em algumas questões em torno de YouTube e tudo mais. Eu é, não tenho, isso aqui é de graça. Tá, agora imagina o que eles usam no cinema para as pessoas ficarem mais bonitas, mais expressivas, para o cabelo ficar melhor, para roupa ficar melhor. Então, assim, são coisas inimagináveis que a gente nem sabe que tá lá. e A tendência é que vai vai chegar um momento que não vai mais ter esse negócio de ator, atriz, né? Vai ser só em teatro, é, em TV, cinema, só vai ter questão de direito de imagem, né? E ainda eles podem gerar pessoas que sejam parecidas com outras, mas se você for ver. É, em questão de é, atores e atrizes no cinema, nós temos aí padrões de beleza que nós temos preferência. Então, sempre que é, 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 você vê esses atores novamente aí, é, atuais, né? Você acaba vendo que esse ator ele tem várias semelhanças com vários atores de 10, 20, 30, 40 anos atrás. E esses atores têm. Semelhanças com várias outras pessoas que foram famosas no passado, porque certos padrões de beleza são repetidos. Inclusive, existem essas teorias aí, mirabolantes, que talvez tenham fundo de verdade. Que falam, inclusive, que certas pessoas no, é, de hoje são pessoas que já vieram a falecer de séculos passados. Né? Mas é já é uma outra história, não vou nem entrar nesse mérito aqui. Né? Mas você pega, por exemplo, é... Keanu Reeves, do passado, né? Você encontra, você encontra assim, é... várias, várias coisas, né? Deixa eu colocar aqui em imagens. Só uma curiosidade aí pra você, né? Aqui ó, eles fizeram até uma linha do tempo, aqui no é mês de 1530, 1875, daí os os mais atuais, né, para falar que são a mesma pessoa, enfim. Mas a tendência é que padrões de beleza e padrões estéticos sejam repetidos oriundos de inteligência artificial e a inteligência artificial venha a dominar tudo. E até que vai chegar um momento que a própria inteligência artificial vai dominar aí o ser humano. Colômbia prende mulheres que roubaram 50 mil reais em Bitcoin de turistas atraídos pelo Tinder. Caramba, a gente vai ver o vídeo aqui, mas gente, olha só né, o mundo gira, gira, gira e o pessoal continua caindo em golpe do Tinder né. A mulher vê o homem lá saradão, não sei o que, é, ou o homem vê a mulher bonitona, não sei o que. Né? e o pessoal se ilude, cara, manda dinheiro, faz qualquer tipo de coisa só, né, só para dar uma, você é... <laughs> sabe o que? Né? Então tá aqui o vídeo da, da, das mulheres que foram presas, né? Ludibriaram aí os homens lá na Colômbia e os caras mandavam dinheiro para elas, né? E tudo mais. E eu vou te dizer, cara, esse esse tipo de golpe é a coisa que mais se vê aí no mundo, em todos os. É, de todos os sexos e preferências aí, é a coisa que mais acontece, tá? O negócio é realmente muito doido.